pessoas me falam, Doni, eu gostaria de solar, fazer solos, tirar música. E uma coisa que impede é isso também, a primeira região. Porque a gente sola no braço completo. Quando você vê esses padrões repetidos, você consegue solar aqui, repetir ele ali, repetir ele lá na frente. Quando você vê músicos fazendo solos lindos, é que esses músicos, nada mais, nada menos, estão tendo uma visão, que logo, logo quero te mostrar, do braço de uma forma diferente, se não tiver preso só num cantinho do braço do instrumento. Então, se você quer solar, tem que sair de casa. Tem que sair das três primeiras casinhas, tá? Para poder caminhar e enxergar o braço completo. Apesar que o braço parecer grande, chega um momento que ele é finito. Ele é finito. Ele se repete. Então, até a décima segunda casa, são a repetição. Da 12ª casa para frente, a 13ª é como se fosse a primeira casa. Então começa tudo de novo. Quer dizer, é um círculo fechado. É um círculo fechado. A gente está aqui, ó, na primeira casinha. Se você entender as outras regiões, vai chegar uma hora que vai começar tudo de novo. Tá ok?